Eu acredito que quando você se torna pai, você começa a pensar mais no próximo. Quando você é mais novo, você não tem esse pensamento, é você não pensa só em você realmente. E comigo isso foi a principal mudança, né? Você acaba, tudo que você faz ou deixa de fazer, sempre o primeiro pensamento que vem é na sua filha. Então isso foi a principal mudança, a responsabilidade de ter uma filha. A gente sempre escuta, mas não imaginava que fosse ser uma transformação tão grande em nossas vidas, na minha vida e da minha esposa, que a Sofia veio para complementar, né? A gente começa a ser uma pessoa melhor, mais atenciosa, né? Começa a pensar mais no, nos filhos, no bem-estar deles, né? Assim, a sensação que eu tive quando eu tive o Enzo é que de ter descoberto por que que eu nasci, por que que eu vim ao mundo, né? E o Caio, quando nasceu, ele conseguiu superar o meu coração. Não, peraí, agora. E isso para mim é muito legal porque todos os dias, né, eu vou aprendendo com ela. Meus melhores momentos com eles, quando a gente chega em casa, eles estão não esperando a gente chegar do trabalho, do serviço, né? Oi, pai, tudo bem? Como foi o seu dia? Vamos brincar? Eu acho que isso daí não tem o que pague isso. Quando a gente chega em casa, a primeira coisa nesse momento de pandemia é falar assim, tomar banho, né? Falar assim, então vai tomar banho para depois a gente brincar. Corte bem bonito, tá? Sim. Joga baralho, os moleques gostam de jogar truco, gostam de dar uma surra no pai. Verde. Vai, verde isso. Não tem um horário, né? A gente estando junto é brincadeira o tempo todo, ela quer aproveitar e assim, todos os momentos são especiais, né? Eu gosto de brincar de pega-pega, de torrinha, de esconde-esconde, de andar de bicicleta. Chama o papai para brincar, brincar de boneca, coloca arquinho no pai. É café do quê? Café do papi. É. De chocolate. De chocolate? O legado, eu creio que é passar tudo aquilo que nós aprendemos, né? No nosso dia a dia. Respeito acima de tudo, né? Ao próximo. Nesse mundo que a gente vive hoje, o legado que eu quero deixar é que ela seja uma pessoa responsável, e honesta, né? Que fazer o certo, plantar o certo, que você colhe o certo. Acho que todo pai teria que deixar isso para o seu filho. Eu acho que você tem que criar seu filho uma índole que seja correta. O principal, que a gente vive no dia a dia buscando isso para ela, é que ela seja feliz.